Sejam todos bem-vindos no canal Cantinho do Tricodassol. A proposta para o vídeo de hoje, eu vou ensinar a fazer uma túnica. Eu vou utilizar somente de duas peças. Eu já tricotei a primeira, deixa eu mostrar aqui para vocês. Coloquei 26 pontos na agulha, de número 10, tá? É uma agulha de madeira grossinha. Eu tricotei 1,20 m. Então, eu vou precisar de duas peças dessas. Agora, eu vou ensinar o passo a passo da segunda peça. A lã que eu vou trabalhar, ela tem dois detalhes com cores diferentes. Uma cor verde e uma cor rosa. Tá vendo essa carreira? Olha. Vou colocar 26 pontos. Eu já inicio aqui fazendo um nozinho. Dou uma puxadinha. Com a mão esquerda, faço um círculo, coloco a agulha, passa lá em volta da agulha, depois dentro do ponto e posso puxar. Vamos lá? Mais um pontinho. Faço um círculo, coloco a agulha, passa lá em volta da agulha, depois dentro do ponto aí eu posso puxar, tá bom? Então, deixa eu passar para vocês. Enquanto eu vou colocando os pontos, eu preciso e necessito deixar alguns recados aqui no canal. Então, vamos lá. Eu já quero iniciar falando com você, que ainda não se inscreveu no canal, não perca tempo. Se inscreve no canal Cantinho do Tricodassol e também ative o sino de notificações, pois todas as vezes que eu publicar um vídeo novo, o YouTube estará avisando vocês, tá bom? E também curta e compartilhe, vocês vão me ajudar muito, pois assim o YouTube vai perceber que vocês têm interesse no conteúdo e também vai estar mandando para outras pessoas, tá bom? Muito obrigada. Vocês podem me encontrar no TikTok, tá? Lá aparece como SolangeSilva87. E no Instagram, Cantinho do Tricodassol, tá bom? Já tem alguns vídeos lá publicados. Deixa eu ver quantos pontos eu já tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Faltam 6 pontos. 21, 22... 23, 24, 25, 26, tá? Eu vou amarrar aqui para ficar um pouquinho firme os pontos e não soltarem. Eu já vou pegar o primeiro ponto aqui em tricô sem fazer, tá? É o ponto de borda. O ponto de borda é esse processo. Eu passo de uma agulha para outra, mas eu não vou tricotar. Em seguida, eu pego esse ponto aqui em tricô sem fazer. Vou deixar a lã aqui na frente e já faço um pontinho de meia. Olha, um pontinho de meia. Aí eu passo a lã pra frente, pego esse ponto de tricô sem fazer, mantenho a lã aqui na frente, em seguida faço um ponto de meia. Lã pra frente, faço um ponto de tricô, deixo a lã aqui na frente, faço um pontinho de meia, aí eu posso soltar da agulha. Novamente, pego um ponto de tricô sem fazer, a lã tá aqui na frente e faço um pontinho de meia. E passo a lã pra frente, pego um ponto de tricô sem fazer, em seguida faço um pontinho de meia. Olha, lã pra frente, pego esse ponto sem fazer, faço um pontinho de meia e solto. Lã pra frente, faço um ponto de tricô, novamente um ponto de meia. Lã pra frente, pego esse ponto de tricô sem fazer, em seguida faço um ponto de meia e a lã pra frente. Olha, um pontinho sem fazer, mantenho a lã pra frente, faço um pontinho de meia, lã pra frente, pego esse ponto sem fazer, faço um pontinho de meia, lã pra frente, vou pegar esse ponto sem fazer, a lã tá aqui na frente, tá vendo? Aí, eu pego esse ponto de meia. Gente, vocês vão ver como esse ponto é bonito. Eu pego esse ponto sem fazer, sempre, que é o ponto em borda. Tá vendo esse pontinho de tricô? Eu vou pegar ele sem fazer. Essa laçadinha, esse ponto, eu vou fazer assim, ó. Um ponto de meia. Com esses dois. Lã pra frente, pego esse ponto de tricô sem fazer. Aqui eu tenho a laçada e o ponto de meia. Olha. Lã pra frente, pego um ponto de tricô,
Vou pegar a laçada e o ponto de meia, faço um só. Lá pra frente, um ponto de tricô. Pego o ponto de laçada e o ponto de meia. Faço um ponto de meia só. Lá pra frente, um ponto de tricô. Retorno aqui, pego esses dois, tá? Que é o ponto de laçada e o ponto de meia. E faço um pontinho de meia, tá bom? Lá pra frente, agora sim, é o ponto de tricô sem fazer. Pego esses dois pontinhos e faço somente um ponto de meia. Venho pra frente, um ponto de tricô. E agora eu vou pegar esses dois pontos juntos e vou fazer um pontinho de meia. Gente, essa lã aqui é tão macia, depois eu vou deixar ela aqui, tá? A descrição dela, olha. E também vou indicar uma lã que vocês podem estar comprando aqui no Brasil, tá? Olha, faço um pontinho de meia, lã pra frente, pego um ponto de tricô sem fazer, pego esses dois juntos e faço um pontinho de meia. Gente, vocês me desculpam pelo tom da voz, tá? É que eu ainda tô saindo de um resfriado. Olha, lã pra frente, pego o ponto de tricô, pego esses dois juntos, faço um ponto de meia. Lã pra frente, pego esse ponto de tricô sem fazer, pego esses dois juntos, faço um ponto de meia. Lã pra frente, e como é um ponto de borda, vou fazer um pontinho de tricô. Vou passar aqui um ponto de meia. Sem fazer, que é o ponto em borda. Em seguida, passo a lã pra frente. Tá vendo esse ponto de tricô? Eu só vou passar pra agulha, não vou tricotá-lo. Em seguida, eu vou pegar o ponto de laçada e o ponto de meia. Aí, eu faço novamente um ponto de meia. Lã pra frente, pego um ponto de tricô. Vou pegar o ponto de laçada e o ponto de meia. Faço um pontinho só. Volto. Olha, pego o ponto de tricô sem fazer, vou pegar o ponto de laçada e ponto de meia, faço um ponto de meia, lã pra frente, faço um ponto de tricô, vou pegar esses dois juntos, faço um pontinho só, lã pra frente, o ponto de tricô sem fazer, vou pegar esses dois juntos e vou fazer somente uma. Lã pra frente, pego o ponto de tricô, pego o ponto de laçada e o ponto de meia, faço um só. Olha, estou voltando aqui para mostrar o ponto já pronto. Olha que macio. Quando eu já inicio fazendo esse ponto, já dá um belo acabamento aqui embaixo. Pego um pontinho e meia, lã para frente, tenho pontinho de tricô sem fazer. Em seguida, já faço esse pontinho de meia. Tá vendo? Passo a lã para frente. Pego esse pontinho, tem esses dois juntos, faço a lã aqui na frente, mais um pontinho. Continuarei com a sequência dos pontos até completar 1,20 m. Aí eu retorno aqui. Pronto. Olha o ponto como ficou bonito. Agora eu vou ensinar a fazer os arremates. Tricotarei dois pontos em tricô. Dois. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, diminui um ponto. Novamente, faço mais um ponto de tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Mais outro ponto. Aonde eu tenho o ponto de laçada e o pontinho de meia, eu posso fazer um ponto de tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Novamente, faço mais um pontinho de tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Onde eu tenho esses dois pontos, né? Que é o ponto de laçada e o ponto de meia, faço um ponto de tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Novamente. Para fazer o arremate, eu sempre vou usar dois pontos. Tem um. Como eu tenho o ponto de laçada e o ponto de meia, eu vou pegar um ponto só em tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Mais um ponto de tricô. Novamente, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Faço mais um pontinho onde tem esses dois. Pego o primeiro, passo sobre o segundo. Mais um pontinho de tricô.
Onde eu tenho esses dois, pego um só. Faço mais um pontinho. Olha aqui o espaço que eu já arrematei. Então, vamos lá, continuar. Como eu tenho poucos pontos, eu vou até o final. Tenho dois, pego o primeiro, passo sobre o segundo. Faço mais um pontinho de tricô. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Onde eu tenho esses dois, faço somente um de tricô. Pego o primeiro, passo sobre o segundo. Mais uma vez. Onde eu tenho esses dois pontos, faço somente um. Pego o primeiro, passo sobre o segundo. Aqui também vou fazer somente um, pegando esses dois. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Pego o primeiro, passo sobre o segundo. Aqui eu tenho os dois, né, que é o ponto de laçada e o ponto de meia. Faço somente um ponto em tricô. Passo o primeiro sobre o segundo, me resta um. Venho aqui no último ponto. Passo o primeiro sobre o segundo. Já tricotei as duas partes. Aqui tá a segunda parte também. Olha, eu vou guardar essa parte aqui, já mostrei as duas para vocês, né? Então, nós vamos fazer o seguinte, olha, eu vou pegar as duas pontas da primeira parte, vou unir e vou dobrar. A metade deu aqui. Vou utilizar a agulha de crochê, vou puxar um pontinho aqui com outra cor, tá? A primeira peça eu já dobrei aqui ao meio. Uni as duas partes e coloquei um fio aqui, tá? Agora, eu vou pegar essa primeira parte, eu vou unir até onde eu tenho esse fiozinho verde, que é a outra metade. Vou ter aqui, segunda metade. Passo mais um fiozinho. Olha, eu vou pro outro lado, faço a mesma coisa. Pego essa parte final e vou unir onde tá essa linha verde, tá? Coloco aqui. Vou passar um fiozinho. Então, por que que eu marquei? Quando eu pegar esse fio verde e unir esses dois azuis, ó, vou ter o espaço de colocar o braço. Eu pego as duas pontas, eu dobro. Vou utilizar a agulha de crochê, vou puxar a primeira dobra aqui. Nesse espaço, eu vou puxar um fio de lã rosa. Só para marcar, tá? Depois eu vou tirar todos esses fios. Eu vou pegar esse fio rosa, vou dobrar com essa primeira ponta aqui. Eu venho aqui, já tenho outra dobra. Vou puxar um fio azul. Eu vou pegar o fio rosa e vou unir com esse finalzinho aqui também. Eu venho aqui e puxo mais um fio. Tá bom? Então, vamos lá agora. Olha, agora eu já vou começar com a costura. Eu vou utilizar uma agulha de costurar, tá? Eu peguei uma agulha com fundinho maior, porque a lã é grossa. Vou costurar essa parte aqui, até chegar no espaço da manga. Olha, eu já pego esse primeiro pontinho aqui, que tá aqui embaixo, tá vendo? Pego este ponto aqui.
Vou começar a pegar o ponto assim, ó. Venho pra cá, pego este. Depois eu vou para o outro lado, eu vou pegar este daqui, olha, mais saliente. Pego esse aqui de novo, bem na pontinha, olha. Olha, pego este daqui. Eu vou trabalhar o ponto, tá? Olha, tá vendo aqui? Pego esse daqui. Pego esse aqui, ó, essa peça tá soltinha aqui. Venho para este lado, pego esse soltinho também. Novamente, eu pego este. Venho aqui, pego este daqui, olha. Olha como é fácil fazer esse ponto, olha. Tá vendo aqui? Ó. Aqui, pego este daqui, pego esse que tá soltinho aqui, esse aqui de novo, novamente, olha. Eu vou trabalhar o ponto hoje, olha, pega aqui, ó. Venho aqui e pego ele aqui, ó. Vem? Vem aqui e pego este daqui. As cores saíram certinhas. Eu venho aqui, pego este daqui. Olha. Pego este daqui. Olha. Pego este aqui. Eu tô pegando o primeiro fio do ponto de meia. Olha. Pego este daqui. Olha como, olha o ponto como fica desenhado. Nem parece a costura. Tá vendo? Basta pegar assim, olha. Olha aqui o fiozinho de lã. Olha, pego este. Ó, pego esse daqui, ó, pego um aqui e pego o outro, tá vendo? Os que estão mais salientes. É a primeira perninha do ponto de meia. Olha aqui, outro pontinho. Vou continuar com esse processo, tá? Nos espaços abaixo dos braços, da parte das costas e a parte da frente. Para o ombro, eu só dobrei. Lembra que eu dobrei as partes ao meio? Então, eu vou fazer o seguinte. Na primeira metade que eu dobrei, eu venho aqui. Vou costurar 21 centímetros. Fazer o acabamento. Posso dar um ponto de nó. E mais um pontinho de nó. Aí posso cortar. Tá no avesso do trabalho. Então, tá aqui, olha. Dobrei, tá? Então, na parte da frente, eu costurei 21 centímetros. Deixa eu virar a parte das costas. Farei a mesma coisa. 21 centímetros. Costurar só mais um pouquinho, tá? Agora, antes de encerrar o vídeo, eu quero fazer os agradecimentos finais. Eu quero agradecer especial a Deus por estar aqui com vocês, tá? E quero agradecer a cada um de vocês também. Muito obrigada. Que Deus abençoe nossas famílias. Um beijo e até o próximo vídeo.